Aí quem fala que não gosta de chuva tá enganado, ó. Às vezes você tem que deixar o bicho na chuva pra ele sentir mesmo a natureza, olha só. Tá vendo como é que adora ficar na chuva? Olha. Olha como é que adora a chuva. Tá vendo só? Alegria. Olha. Olha só a alegria. Olha lá tomando banho de chuva. Veja só. Aí, ó, essa que é a natureza.